Mas que beleza isso aqui, hein, pessoal? Funcionando aqui perfeitamente no Android, funcionando perfeitamente aqui no iOS, né? Então, muito legal isso aqui. Com certeza, dando aí um passo grande no seu desenvolvimento de aplicativos para o Android iOS, tá bom? Então, é o seguinte, pessoal, vamos lá. Vamos minimizar isso aqui. E nós vamos dar continuidade, então, aqui ao nosso projeto, tá ok? Só mandando um abraço lá para a minha aluna Juliane Cavalcante, lá de João Pessoa, na Paraíba. Essa aqui é uma foto das pessoas que estavam na minha palestra, lá na Unip. E ela também foi minha aluna na pós-graduação. Então, um abraço aí para Juliane, certo? Aqui é a Juliane. Até vou escrever o nome dela aqui. Ok? Beleza? Dado o recado. Então, nós vamos lá, vamos continuar aqui com o nosso projeto. E o que nós vamos fazer? Veja que aqui a gente trouxe os dados, tá? E aí? Eu gostaria de poder, então, atualizar esses dados e tudo mais, né? Então, vamos ver como é que ficou aqui no meu iPhone mesmo isso aqui. Ficou dessa forma, né? Então, são muitos dados, a gente pode botar aqui, então, aqui as opções aqui para gravar, para alterar, para excluir, para inserir um novo registro e tudo mais, né? Então, vamos lá. Então, o que nós vamos fazer, pessoal? Aqui embaixo, nós vamos botar, então, aqui alguns botões para que eu possa estar gravando os dados, né? Botar aqui o botão aqui. Tá? Então, um botão aqui para nós inserirmos um novo registro. Certo? Então, esse aqui vai ser para novo. Vamos botar aqui mais um botão aqui. Esse aqui vai ser para... Aqui. Esse aqui então vai ser para gravar, certo? E acho que vamos botar mais um para excluir, né? Excluir. Então botamos aqui mais um para excluir, delete. Acho que não precisa mais do que três botões aqui. Bom, qualquer coisa a gente vai fazendo, se precisar a gente implementa mais. Mas acredito que até porque o gravar e o atualizar é o mesmo, né? Então botamos esse terceiro botão aqui. Beleza, então pessoal, agora a gente vai fazer a parte das ações, tá? Vamos ver como é que ficou aqui no iPhone. Tá, beleza. E vamos ver lá no iPhone maior aqui, daí mais fácil ainda, né? E também nós temos aqui um Android aqui. Vamos ver como ficou, tudo tranquilo. Bom, voltando para o master aqui. Aí a gente vai acrescentar no Action List aqui algumas opções para a gente poder então gravar esses dados. Então vamos ver aqui. Vamos usar aqui New Standard Action. E aqui então, pessoal, nós vamos estar colocando algumas opções aqui, tá ok? Para inserir, para atualizar e tudo mais. Então, pegamos onde é que está aqui. Aqui vamos pegar aqui, vamos adicionar o de inserção. Aqui, ó, vejo que foi aqui no Live Binds, estão vendo aqui? O de inserção. Vamos adicionar então mais um aqui. O cancelar também a gente poderia colocar também, né? Cancelar. Vamos inserir outro aqui. O de atualizar. Certo? Vamos inserir outro aqui. O de Apply Updates, que daí ele faz toda. Ele confirma esse dado lá no banco de dados, que tu vai fazer por aqui, ou pode fazer manualmente também. Já inseriu o delete, deixa eu ver. Ah, falta o delete aqui. Deixa eu ver, acredito que esses aqui já são suficientes, tá ok? Agora a gente começa a vir aqui, pegamos o insert aqui. Então vejo que o que que nós vamos fazer com todos eles. Nós precisamos associar a um data source. A gente vai associar ao bin source 1. Não esquecendo, pessoal, que todos eles têm que associar ao data source para que ele possa efetivamente então, estar efetuando essa conexão lá com uma determinada base de dados, da tabela do meu banco de dados, tá ok? No insert,
Aqui na propriedade text, eu vou botar aqui então novo. Ou seja, é novo registro, ok? No cancel, está aqui cancelar, certo? No post, a gente vai dar o nome de gravar, certo? No apply updates, não vai, por enquanto, não vou fazer nada visível. Vamos botar aqui excluir, delete, excluir, uma coisa mais para ficar fácil a visualização, tá ok? Então, esse botão aqui primeiro, a gente vai associar com o action list aqui, ó, de novo. Onde é que está aqui? Action list, insert. Insert, que no caso seria novo, tá? Vejo que ele já automaticamente já mudou aqui o caption para novo, tá? O texto dele. Esse cara aqui, vamos botar aqui o gravar. Post. Vejo que já vai mudar para gravar aqui, ok? Até vamos fazer o seguinte, vamos colocar aqui assim. E aqui nós colocaremos então. Esse aqui então vai ser o meu action list, então cancelar, certo? E por fim aqui, botamos mais um botão aqui. Botamos mais um botão aqui. Que vai ser o deletar, que vai ser o meu excluir, né? Então, pessoal, o que que nós podemos fazer? Claro, a gente poderia, por não termos apply updates ainda, a gente pode fazer o apply updates por aqui mesmo, certo? Como também, deixa eu já, vou pegar aqui o 32 bits que é para a gente fazer já por aqui mesmo. Como também a gente poderia fazer diretamente pelo, deixa eu pensar aqui. Diretamente pelo nosso cliente móvel. Vou pegar aqui o nosso cliente móvel aqui. A gente poderia simplesmente vir aqui, certo? E aqui nos eventos, por exemplo, depois de excluir. Então a gente iria dar o nosso cliente dataset. Pegaríamos o meu cliente dataset aqui. Ponto, apply updates. Com zero aqui de erros aqui. Vamos fazer isso aqui depois, então, depois que eu excluir e depois que eu gravar, então a gente vai fazer com que ele atualize esses dados no meu banco de dados. Ok? Então já atualiza lá fisicamente. Bueno, então vamos pegar agora, já vamos testar aqui no 32 bits aqui. Vamos testar ele aqui. Então, pessoal, vejam que nós não programamos praticamente nada, né, pessoal? Vejo que está tudo aqui na mão, tudo muito simples, muito fácil, usando o Action List. Realmente fica muito prático isso aqui tudo, tá ok? Tá, vamos lá. Então, vamos pegar aqui, por exemplo, deixa eu ver esse aqui, sistema aqui. Vejo que eu não quero essa palavra curva aqui, tá vendo? Veja que o botão gravar e o cancelar, eles estão desativados, porque automaticamente ele fica desativado. Então vamos apagar isso aqui. Por quê? Porque ele entende, ele não estava em modo de edição. Então agora isso é modo de edição. Vou gravar esse dado aqui. Vamos vir para cá. Olha o que aconteceu. Vejo que ele já atualizou. Certo? Então aquele cara lá, sistema que já está atualizado. Tá ok? Então vamos pegar aqui o Java EC4. Certo? Eu quero excluir esse cara aqui. Certo? Ele pede que deletar o registro. Ok. Deletei. Então, eu não tenho mais aqui o Java EC4. Tá certo? Legal, hein? Então, vejo que, na verdade, ele já está funcionando aqui perfeitamente. Tá certo? Vamos vir aqui, por exemplo, vamos criar um novo registro aqui. Novo. Vamos botar aqui um curso que eu não tenho ali. Deixa eu ver aqui, gerador Java, que é um curso que eu fiz, gerador rápido, que é um curso para criar aplicativos rapidamente em Java, que eu criei. Meu tipo é desktop e a categoria dele é Java, certo? Então vamos gravar, ok? E está aqui o nosso gerador Java,
aqui já funcionando, tá certo, pessoal? Então vejo que já está funcionando isso aqui perfeitamente. Show de bola. Claro, a gente poderia ainda dar umas melhorias, por exemplo, toda vez que eu gravar, certo? Eu gostaria que ele voltasse, ou poderia fazer com que ele já executasse o Apply Updates também, né? Enfim, e eu gostaria então que ele também já voltasse para, por exemplo, eu cancelei, por exemplo, cancelei, ou excluí, ou gravei, eu posso fazer com que ele volte para o meu target principal. Então, como é que a gente poderia fazer isso? A gente poderia ver, vamos pegar aqui, eu gravar. Toda vez que eu gravo, depois que eu gravei, certo? Depois que eu gravei, eu posso fazer com que ele vá lá para o change, deixa eu ver como é que é o nome, que já não, é change lista curso, certo? Execute target self. Ok? Depois que eu excluir, eu também quero que ele faça isso. Então, depois que eu excluir, eu também quero que ele faça a mesma coisa. Certo? E por último, depois que eu cancelei, também eu quero que ele faça a mesma coisa. Que ele se projete então para a minha tab 1. Ou seja, além dele fazer as alterações, ele também já volta para a tab 1. Então, na verdade, tu tem o controle, pode fazer o que tu quiser, né? Então, tudo vai depender aí da tua necessidade, do que você está querendo implementar, enfim, né? Vamos, por exemplo, estou aqui, não estou aqui no DataSnap. Ah, por algum motivo eu estava fazendo uma coisa, resolvi cancelar. Certo? Opa, cancelou. Opa, mas vejo que ele manteve esse dado aqui. Por que aconteceu isso aqui? Porque ele acabou, opa, ele acabou, pessoal, tomando como ação apenas esse cara. Opa, aqui deu problema aqui no meu Twitter aqui, tudo bem. O que aconteceu? Se você tirar esse cara aqui, olha o que acontece. O que é o cara não renomear, né? Daí tu já nunca sabe que botão que é, né? Se você tirar esse cara daqui, certo? E você rodar ele aqui agora, olha só, vejo que ele vai funcionar perfeitamente a questão do cancelar. Vamos só guardar aqui. Veja só, Seattle, botei aqui mais alguma coisa, mandei cancelar, certo? Opa, vejo que agora ele perdeu aqui a. Deixa eu pegar aqui o cancelar aqui. Onde é que tá o cancelar aqui? Deixa eu pegar aqui novamente esse cancelar aqui. Parece que ele perdeu aqui a atualização. Vamos lá, vamos executar de novo aqui. Vamos ver se ele vai executar aqui de novo. Fiz qualquer coisa aqui, né, de mudança aqui. Resolvi não querer. Ó, beleza. Tá funcionando. Eu vejo que quando eu botei o código, aí ele meio que se perdeu aqui, certo? Tanto é que eu tive que fazer de novo. Mas tu pode, mas eu quero que ele cancele, eu quero que ele volte, tá certo? Lá para outra tab. Eu quero executar as duas coisas. Então tu não pode botar um código aqui e o action list lá. Então ele vai se perder isso aqui. Então, na próxima aula, a gente vai mostrar para vocês como é que a gente faz para ele não se perder nisso aqui tudo. Valeu? Um abraço, até mais e tchau.